Olá pessoal, tudo bem? Boa noite, eu sou o Leandro Valadão, a gente está iniciando a nossa live, né? Hoje a gente está recebendo a primeira mulher aqui que vem participar com a gente. Nosso público é majoritariamente feminino, hoje a gente está com 58% da nossa audiência com mulheres, então isso é extremamente importante para a gente, é motivo de orgulho para a gente. Bom, hoje nós vamos receber aqui na nossa sexta edição a doutora Elisange, que é advogada, adora um trabalho voluntário, corre daqui, corre dali, queria te agradecer imensamente você ter estar aqui hoje, Elisange. Boa noite, Leandro. Boa noite a todos. Eu que agradeço pelo convite, tá? Estou na área advogando Tá desde firme? 2002, algum tempo já, 2002, né? Até agora. Faço todas as áreas aqui na cidade, tenho alguns parceiros que fazem comigo, algumas pessoas já me conhecem o meu trabalho. Bom ser a primeira mulher, né? A mulher está aqui, de muitas que virão ainda. De muitas, exatamente. Se Deus quiser, eu acho que o público feminino, ele é a maioria, eu acho que até na cidade também, né? Conforme as pesquisas, nós somos um público maior. E que as mulheres tomam cada vez mais seu espaço. Tomara, Já? torço muito, viu? Torço muito para isso, Tomara. torço muito. Já que nós temos mulheres assim, fabulosas na cidade, tá? Meu sonho é ver a Câmara Municipal aí com mais mulher do que homem e uma prefeita, se Deus Se Deus quiser. quiser, Se Deus que assim quiser, seja, a né? gente vai ter essa honra de ter uma mulher sendo prefeita em Pedregulho. Eu acho que falta, tá? Principalmente na Câmara. A Precisa, né? Soninha tá lá agora, né? Mas precisaria de mais mulheres. Eu acho que a mulher tem um cuidado diferente. Não estou Um desmerecendo os olhar homens, por diferente. favor, mas tem um olhar diferente e ela consegue atingir alguns públicos que às vezes os homens não conseguem. Exatamente. Doutora, eu queria falar um pouquinho dos nossos patrocinadores aqui. A gente está com o Santo Burger, e Santo Burger agora está de casa nova. Daqui uns dias a gente já vai ter atendimento presencial lá onde era a antiga Estrela Sul. Na esquina da rádio ali, na esquina da Igreja Matriz. Você quer pedir seu lanche? O lanche é sensacional. É 99207-1860. E também com o pessoal da RR Multimarcas, está aqui com a gente. Fala com a Paçoca, procura o pessoal na rede social aí. Os melhores veículos, as melhores taxas, é lá na RR Multimarcas. Fechou, galera? Então, vamos lá, doutora. Eu queria pedir também para quem está assistindo para deixar o like, compartilhar esse vídeo no Facebook, compartilhar no WhatsApp, isso aí para a gente ajuda demais a gente disseminar o nosso podcast. Então, assim, ó, eu criei o podcast a partir do momento que eu abri minha mente e entendi que não adianta a gente reclamar. A gente tem que agir. A gente tem que agir, tem que participar. Acho que é importantíssima a participação em todas as áreas que a gente quiser participar. Mesmo que a gente não tenha conhecimento específico, a gente tem que participar. Então, diante disso, eu criei o podcast para a gente trocar ideias para os problemas atuais, o que que a gente pode pensar nele para o futuro, para a gente tentar sanar isso e a cidade não ficar na mesmice que vem há 30, Eu acho 40 anos. que ideias são sempre bem-vindas. Desculpa, eu vou mandar um beijo para quem está assistindo, tá? Um abraço. Mandar um beijo para algumas pessoas que em especial minha mãe que está lá, Firme e meu forte. chaveirinho, né, da vida, minha Clarinha, meu Cauã, minha irmã Edilaine, que também atua na área social, algumas pessoas em especiais do nosso grupo Casa de Leis, que tem mostrado sua força durante 7 anos aqui na cidade, que é um grupo que também, como podcast, tem concentrado algumas opiniões, algumas divergências, mas Trazendo para cá também. que tem acrescentado muito, eu acho, para algumas questões da cidade. Show de bola. Então, vamos começar nas perguntas aqui. Então, assim, ó, Vamos lá. eu estou mantendo a mesma linha para todos os entrevistados que são daqui da cidade. A gente vai ter pessoas de outras cidades que com certeza vai mudar os temas, né? Vão mudar os temas. Mas vamos falar de saúde primeiro. Eu imagino que você deve receber lá no seu escritório um caminhão de gente sobre a questão da saúde do remédio de alto custo e tudo mais. No geral, Isso. Explica pra gente como que funciona essa questão do remédio de alto custo, como que é o processo de se conseguir, e se é só remédio, se tem outra coisa, se é especificamente remédio. Se a gente consegue estender, tá. Exato. Pois bem, funciona assim. Existe alguns medicamentos que devem ser disponibilizados pelo poder público, tá? E mesmo aqueles que não são, o poder público ele tem a obrigação de dar assistência à saúde a todos os seus munícipes, tá?
Na ausência, havendo uma prescrição médica, cabe a cada cidadão buscar os seus direitos, ou na farmácia popular, ou aqueles que não têm forma de adquirir esse medicamento, eles podem promover ações judiciais, tá? São leis próprias que você aciona tanto para buscar o medicamento comercial, ou seus insumos, que a gente, ou genérico, ou outras sem marca específica, tá? Desde que regulados. As ações judiciais, nós temos a Defensoria Pública, que um convênio com a OAB, que são, a gente fala, né, que são aqueles menos favorecidos, aqueles hipossuficientes, que atingem até 3 salários mínimos para poder conseguir, ou os advogados constituídos, que podem fazer ou mediante paga ou de forma pro bono. Eu tenho várias ações, eu acho que eu sou uma das que mais tem algumas ações Por aqui isso que eu te nesse fiz a sentido, pergunta. ou de medicamento, ou de leite, ou de laqueadura, já cheguei a fazer, tá, de intervenções que eram necessárias. Cesariana com laqueadura, em razão do planejamento familiar, às vezes por não ter a idade, que agora foi reduzida, e também para internação compulsória. Com relação a medicamento, eu falo, estava voltando a falar, é um dever do Estado, tá? No geral, quando a gente fala Estado, a gente abrange município, Estado e União, de fornecer esses medicamentos. Então, não é um dever além de ser um dever do município em fornecer, do poder público, é um dever. Um dever, né? E um direito do cidadão buscar. Então, a saúde é um meio que está resguardado pela Constituição Federal. Existe a necessidade de se esgotar a via administrativa mediante um requerimento próprio, que ou a OAB ou o próprio advogado faz, que você Solicita aciona, direto. solicita, porque pode, você tem que dar a oportunidade do ente público te fornecer espontaneamente, ou às vezes ele te Sem necessidade explicar, de uma ação sem judicial. necessidade de uma ação judicial, que é demasiadamente onerosa para o município, tá? Ou para o poder público. De uma forma que ele não vai ter aquele tempo para fazer a licitação, para poder buscar uma forma de custear de uma outra forma, a não ser E comprar às vezes esse até insumo. demorar menos, né? E demoraria menos. Só que você não sabe precisar alguns medicamentos. São alguns que não são, todos são regulados pelo SUS, né? Ou pela Anvisa. E aí você precisaria. Alguns não estão disponíveis. Vou usar um exemplo, tá? Que eu fiz também essa medicação até em outra cidade. Para tratamento de câncer. Existem imunoterapias que são específicas para esse tratamento. E cada ampola custa em torno de 36 a 50 mil reais e a Meu pessoa Deus. faz em torno de 15 em 15 dias uma imunoterapia dessa. Então, a pessoa não consegue custear esse tipo de Não dá. tratamento, então você precisa acionar. E nesse caso, a gente aciona as 3 esferas e todas são favoráveis, tá? A gente tem conseguido sucesso nessas ações, e aí o município, ou se for de uso contínuo, ele vai ficar obrigado a pagar esse tratamento, esse medicamento, de acordo com o que está no receituário. Pode ser feita uma análise, uma perícia para que isso seja fornecido, ou dentro daquele período que a pessoa precisa. Não é só medicamento que as pessoas devam procurar, tá? É uma prótese, é uma cirurgia, Aqueles leites especiais. leites especiais em sua, desde que tenha sempre prescrição médica. Tá Tá, certo. laudo médico é fundamental. Então, é porque assim, a gente vê muitas pessoas aí, principalmente, lógico, mais pobres, né? Principalmente os mais pobres. Pessoas sempre perguntam, nossa, minha mãe precisa de um remédio, custa X, a gente não tem dinheiro para comprar e tudo mais. Mas se Então, você for ver dentro do orçamento da pessoa, hoje em dia os medicamentos eles são muito altos. Então, assim, o médico ele vai te prescrever o Qualquer que remédio está é muito caro, dentro da necessidade da sua doença. né? Então, se a gente for considerar uma renda de um salário mínimo de 1.320 e um medicamento que custa R$ 400, você está comprometendo além do que pode essa pessoa. Então, ela já faz isso. Ou mesmo, eu já cheguei a fazer medicamento de R$ 80, porque dentro daquela realidade da pessoa, ela Ela não não tem tinha condições de condições de comprar. pagar um aluguel. A gente sabe que nossos aluguéis aqui em Pedregulho são um pouquinho alto, uma água, uma luz, ela não vai ter como Nem comer comprometer. mais, né? Então, assim, o que você está resguardando nessas ações é a própria vida, tá? Do seu requerente. E isso é resguardado pela Constituição Pela Federal. Constituição. É um direito do cidadão acesso à saúde. Vanessa, estou te mandando boa noite. Ai, boa noite. Um beijo, Vanessa, minha amiga de vida. Vanessa vem aqui direto para a gente bater papo. É uma pessoa Ela vem para maravilhosa. comprar A um pão. Vanessa acrescenta muito na Ela vem para cidade, comprar um pão, ela gasta 1 hora e meia para comprar pão. né? Mas é, né? É Todo isso mundo aí. gosta de papiar. Bate-papo. Voltando também naquela questão das internações compulsórias que eu tinha mencionado. Desculpa, A a questão da saúde? saúde também, né, abrange esse tipo, as ações judiciais também abrange a necessidade de que as pessoas tenham esse tratamento adequado.
Tá? Eu tenho visto na cidade agora uma certa inquietação da população com relação a algumas pessoas que estão andando pela cidade, que estão fazendo uso de entorpecente, que estão em uma situação de vulnerabilidade, a gente fala. Então, se elas correm risco, risco de vida, Risco de porque vida. não é só pelo entorpecente, tá? Essas pessoas estão sujeitas a todas as intempéries que essa sociedade pode acontecer, que a gente pode colocar um atropelamento, um estupro, um assassinato. Furto, tá? Elas podem, elas Elas também estão têm no risco, direitos, né? então elas precisam ser resguardadas. Nesse tocante, se a gente tiver disponível um laudo médico e a necessidade de recomendação e o poder público, uma vez acionado, ele se negue a prestar, a gente entra com as ações para que sejam feitas de forma compulsória, desde que o laudo tenha sua recomendação específica. Também é. Voltando à saúde, agora a gente teve recentemente a inauguração do CAPS, Do né? CAPS, meu filho foi lá. Que eu espero que tenha tudo para correr bem, para amparar essas pessoas e resguardar, porque a gente não pode privar também as pessoas de sua liberdade. A internação ela acaba privando a pessoa de sua internação, da sua liberdade, né? Mas Infelizmente. também faço, tá? Tenho feito. É De os vez em males quando que eles vêm para correm de bem, né? bem de mim, eles passam lá e ainda me chamam. Doutor, não me interna, não, viu? Pelo Quem já amor de passou Deus. pela internação, mas estão bem, a chance de recuperação é muito alta. Pelo amor de Deus, doutora, eu não estou querendo ser internado, Então a não. gente tem que torcer para o CAPS funcionar, os profissionais que estão lá são altamente capacitados, técnicos. Então a gente vai daqui uns dias colher o fruto, eu espero, Eu né? espero. Eu espero. O meu filho precisou de um tratamento com um psiquiatra. E assim, teve uma demorazinha, porque eu acho que estava no processo de montar o CAPS, eles estavam se Isso, organizando e tal. Mas quando foi que montou, tá, já ligaram na hora, ó, marcou tal dia e tal. Meu filho foi lá, foi extremamente bem atendido, o local ficou show de bola. É tocar para poder funcionar Para bem, né? Para poder funcionar. E o atender a população, profissional que né? está à frente, que é o, eu acho que o doutor Eduardo, Exato. ele é altamente capacitado para estar lá. Que É, bom. e as outras pessoas também, né? Eu acho que lá o tratamento é mais humanizado, a tendência é abranger todo mundo, é tratar dessas pessoas como um todo. Até porque a gente precisa sempre estar. A saúde pública, ela sempre tem que estar à disposição com um serviço de qualidade, De né? qualidade. Adianta ter falar assim, ah, tem hospital, tem isso, tem aquilo. O atendimento não ser de qualidade, o serviço não ser de qualidade, o profissional, não é que ele não vai estar apto. Às vezes ele não tem vontade de bem atender a pessoa, né? É Eu isso. falo que todo tratamento da rede pública ela deveria ser altamente humanizada. Porque a Muito. pessoa que vai procurar, principalmente a área da saúde, ela já vai totalmente sensibilizada pelo problema que ela tem. Ela vai também já com uma certa aflição com relação à patologia dela. E aí você se deslocar para sua casa. Primeiro, ela já se sente um pouco humilhada por estar. Nessa Para ela acha situação. que ele está pedindo, mas não é um direito. Então é um direito seu você sentar lá, ter uma cadeira de qualidade, um ambiente propício para você ser bem recepcionado, atendentes disponíveis, tá? E atentos ao seu problema, com carinho. Isso muitas vezes não acontece. A gente vê o trabalho que faz em frente, a secretária, então de vez em quando a gente tem alguns problemas, mas que eu acho que são coisas que são. A gente também não pode só falar, né? Mas é, são coisas que são rotineiras, né? Aqui na cidade, infelizmente. Infelizmente, é. Tá bom. Vamos lá para o nosso próximo tema. Só mandar um abraço aqui para uma pessoa que não. Eu não vou falar o nome É o dele, não. Xuxão. É ele. Xuxão, um abraço, Eu hein? nem falo o nome dele, não, mas agora que eu não perde o programa, eu vou falar. Boa noite para ele. Boa noite, Xuxão. O Xuxão é nosso membro que mais movimenta o grupo Casa de Lei. Assiste aí. Ele e o Neto. Sábado e domingo eu vou te falar o nome dele. Não dá sossego. Xuxão é Mas tá 10, hein? bom. Vamos lá. Questão da segurança. Segurança pública. Todos que tiveram que ir até agora enfatizaram a questão do efetivo da PM, que tá baixo, realmente é muito pouco para o tamanho do município de 700 e tantos quilômetros quadrados, município Com os gigantesco, distritos com os ainda, distritos, porque distante pra tudo caramba, longe, tudo no um longe mínimo do outro. 20 quilômetros. Você entendeu? Então, assim, além dessa questão dos PMs, a questão de monitoramento por câmeras. Eu Mas, acho fundamental. fundamental. O que mais que dá para fazer? Tem mais? Eu acho que sim, tá? Nós temos um efetivo da polícia que eu falo que são extremamente atuantes, tá? Eu sou prova, eu já precisei da polícia algumas vezes, então, assim, o atendimento é extremamente rápido. Teve até um episódio que estava um frio, uns 4 graus, ainda foi dois policiais, eu, né? O Beise e o Elias, que eram uma pessoa até que veio a óbito, que eles me auxiliaram para a gente prestar o socorro naquela pessoa. E eu lembro que eu, no desespero, porque eu não conseguia falar na ambulância, em outro lugar, ninguém para pôr a mão nele, porque eu não podia colocar ele no meu carro.
eu me socorri da Polícia Militar. Eles chegaram junto com a ambulância lá, porque eles levaram a ambulância. Foi questão assim, de 2 minutos. Já estava no local. Então, assim, nós temos essa agilidade na nossa polícia, porque até conhece, o bom é que são todos aqui, né? Então, essa circulação é muito rápida. Mas eu ainda entendo que a polícia não deveria trabalhar somente. E a gente precisa ser parceiro também da polícia, né? Então, o monitoramento seria importante. Eu penso que ações também de bairro, os grupos. Antes tinha essa mobilização de grupo de rede social, vigilância solidária, né, para todo mundo auxiliar. E isso foi se perdendo. Eu acho que isso deveria, a população é parceira da polícia, tem que ver o policial como um parceiro. Então, eu também tenho, eu não posso ser omisso se eu ver uma situação de risco, se eu ver uma pessoa furtando, se eu ver um indivíduo, uma certa... Eu tenho o dever de comunicar à polícia, é minha obrigação fazer isso. As pessoas precisam se utilizar, trazer, né? Nós temos essa possibilidade de ter. Você tocou da vigilância solidária. Tem o grupo, né? Eu sempre passo, porque eles falam, estão sempre no grupo, porque às vezes eles estão fazendo rotina, ronda, mas eu falo assim, a própria população deveria se mobilizar. Você tem que auxiliar. Olha, eu acho que nesse lugar existe um ponto de tráfico. A polícia vai se deslocar até lá, vai começar a fazer uma certa ronda. Só que se você não direcionar, eles não conseguem, tá? E eu também acho que a gente teve uma perca muito grande aqui com o fechamento da Polícia Civil, com a redução, aliás, do efetivo da Polícia Civil na cidade, né? E o deslocamento do CPJ para você ir para Franca. Isso torna as coisas muito mais difíceis, tem hora, né? Sabe o que é o problema assim, que eu mais vejo? Não só a Pedregulho, mas a região, além da falta de policiais, vou falar assim, o que o governo do estado vem fazendo nos últimos anos com a Polícia Civil, né? Você vai nas delegacias, as delegacias elas estão velhas, elas não oferecem um... Por exemplo, a delegacia de Pedregulho, ele é um prédio que ele não foi projetado para ser uma delegacia. Não dá para ter uma delegacia numa casa. Eu acho que nenhum dos prédios tem essa acessibilidade, esse controle para você estar lá, espaço físico está inadequado em todas as esferas. Eu entendo que agora com a transferência da Polícia Militar ali para o bairro Nova Pedregulho vai ficar muito bom, até porque o acesso da rodovia é muito mais rápido, então eles vão se deslocar muito mais rápido, tá? Esse ponto foi muito favorável, eu acho, para a cidade. Poderia se estudar também, colocar uma parceria, eu acho que da Guarda Municipal lá, para fazer o monitoramento, já que tem um local específico, mesmo que você, né? Eu acho que poderia ser feito isso, porque a gente tem um controle de monitoramento feito pela Guarda Civil, que ajuda, eu entendo que ajuda, mas deveria também ter isso, poderia ser melhorado, deveria também ter disponível para a polícia, tá? E também aumentar, às vezes, até estudar se aumentar o efetivo da Guarda Municipal. Eu acho que precisaria de mais uma mulher. Acho que eu não sei, eu não lembro quantos GCMs são hoje efetivos. São oito, não são? Ou nove, uma coisa assim? É, acho que sim. Eu acho que deveria, principalmente por causa dos distritos. Né? Deveriam-se ter guardas municipais no distrito, já que a polícia precisa se deslocar. Eu penso que o Alto Porã, a Vila Barreiro, Chora, fica muito desassistido. Total, né? Total. Tá? Então precisaria. Uma base, exatamente. Até porque, assim, uma base comunitária poderia ser, até porque as pessoas de lá, elas têm um problema de não ter telefone, então o telefone não funciona, nem todo mundo tem internet, então esse acesso deveria ser disponibilizado. Eu acho que é uma ideia a se pensar. Então, mais uma ideia, olha que ideia excelente. Questão de base comunitária da GCM. Eu acho que seria muito bom. Seria show de bola. Bom, vamos lá para a educação. Indiscutivelmente, a educação ela precisa ser modernizada em qualquer lugar, né? Não exclusivamente Pedregulho, mas precisa modernizar a questão da educação. O que eu falo em modernizar a educação? Você pegar hoje uma criança de 4 anos, você der um celular na mão dela, às vezes ela sabe mexer melhor mais que a gente. Mais do que escrever. Ela não sabe escrever, mas ela sabe mexer no celular. Né? Então, o que eu falo na modernização? As escolas serem modernizadas, tudo, né? Eu fico vendo assim, ó, aqui a gente tá tendo um andar, tá andando as coisas, mas a tecnologia ela tá muito mais rápida do que o poder público tá caminhando. O que a gente pode implementar mais educação para trazer benefícios, tanto para os professores quanto para os alunos? O que você acha? Na minha opinião, eu penso que nós temos um dos melhores quadros de professores que o município, que a região possa ter. Concordo plenamente. Tá? Nós temos professores altamente instruídos, professores altamente comprometidos, só que eu entendo que se deveria também
pagar melhor os professores principais, que eu acho que o salário é muito baixo, entendo que é baixo, tá? Eu entendo que se deveria você dar, fornecer capacitações para esses professores, tá? Porque não é fácil cuidar de criança. Eu estou na administração, na diretoria da creche, não é fácil, tá? Você ter um professor para 30 alunos, tem aqueles alunos que necessitam de cuidados especiais, então assim, que eles não vão ter o mesmo aprendizado que os outros, então embora eles tenham os monitores, eu entendo que deveria ter professores também na sala, auxiliando esses professores, tá? Professores especiais, né, para essas crianças, até para auxiliar nesse aprendizado. E eu entendo que você deve ter um certo carinho com esses professores da rede municipal, tá? Eu acompanho a aula, que eu vejo lá. E também tem a Clara, tem o Cauã, que estão na escola, né, e outras pessoas, amigos que são professores. A gente vê professores desgastados emocionalmente. Então, eu entendo que passou da hora da gente ter um prédio próprio da Secretaria da Educação, uma ala, uma biblioteca disponível com material físico, com livros, para acolher o professor, para se instruir, porque sempre a gente passa nas escolas, em qualquer escola que você for, estadual, municipal, para resolver algum problema, os professores estão, durante o intervalo, estudando, a sua grande maioria, tá? Não estão no WhatsApp, eles estão lendo. Aula, tá? Então, assim, isso é interessante as pessoas verem. Então, acho que deveria-se ter um certo carinho nisso, ter uma sede própria, escutar os professores as suas necessidades com relação à criação dessa sede própria, uma biblioteca. Eu acho que deveria ter atendimento psicológico para os professores, específicos para os professores. Eu disponibilizaria um psicólogo, tá? Específico para os professores e capacitação. Eu entendo que professor deveria ter muita capacitação. Eles melhor que ninguém sabem quais são as suas necessidades, né? Ouvir esses professores e contratar esses profissionais para ter essa capacitação. Poderia se oferecer capacitação? Eu lembro que nós tivemos, desculpa, tá? Uma experiência na creche, que a gente forneceu constelação familiar, até para tentar controlar alguns traumas, e foi um sucesso. Foi um sucesso para aqueles funcionários. Foi muito bom. Tá? Tanto para a creche, para o abrigo. Acho que isso é interessante. Você tem que cuidar do seu material humano. E a gente tem que cuidar com muito carinho dos nossos professores. E com relação à infraestrutura, material de atualização e aprimoramento, eu falo que o celular ele tem que ser uma ferramenta. Tá? Boa, até né? Boa, pro bem, né? Lógico. E não só ficar no TikTok, pelo amor de Deus, né? Mas e se criasse, a prefeitura tem condições. Nós temos um excelente técnico que presta serviço, que é o Vaguinho, né? Um beijo, hein, Vaguinho? Eu sou a fã, hein? Dá um desconto da internet pra ela. O Wagner Nascimento, que entende, outras pessoas. Poderia se criar um aplicativo, entendeu? Para as crianças. Você pode criar jogos lúdicos, você pode criar aquele aplicativo até de interação. Isso não funcionou tanto na época as aulas foram feitas na pandemia, mas as crianças, elas foram pegou todo mundo de surpresa, né? Se desassociando da escola. Mas um aplicativo, eu acho que traria as pessoas para essa realidade. Uma leitura de um livro de forma virtual, contando uma historinha, tá? Jogos educativos, uma infinidade, mas eu implementaria esse aplicativo com os professores e os alunos. Excelente ideia. Minha ideia, tá? Não, excelente. Eu aprendi a gostar da educação, ajudando, auxiliando lá a diretoria na Casa da Criança, eu aprendi a gostar e respeitar cada vez mais a educação. Pessoas, o que seria da gente sem educação? Eu sou fruto da educação, né? Se eu não tivesse filha de uma empregada doméstica, costurei sapato em alguns lugares aqui na cidade, tá? Ajudei minha mãe a fazer faxina. Eu sou fruto da educação, do que a educação pode fazer. Eu me recordo com muito carinho dos meus professores, tá? Do José Luiz, que dava aula de geografia, da dona da Eliana Ramos, que escrevia no meu caderno quando eu passava a giz, a lousa, a lição para ela, né? Na lousa, no quadro negro. Então, assim, eu tive, se não fosse essas pessoas para ter me direcionado, talvez eu não teria conseguido no curso superior, eu não conseguiria ter ido atrás de uma bolsa de estudo. Eu tive essas pessoas que tiveram esse cuidado, esses professores, e me auxiliaram, tá? E numa certa oportunidade também eu tive o prazer de estar com a dona Edna Sintra, uma pessoa a quem eu respeito profundamente e que eu gosto, tá? Que a Vanessa também adora, a Vanessa é fã, mas que tem um saber que eu acho que ela contribuiu muito para a Secretaria de Educação. E ela é uma pessoa que mesmo a gente tem que se espelhar nos antigos, né? Claro. Ela é uma pessoa fora de série. Então, assim, eu tenho muito respeito pela educação. Eu acho assim, ó, por mais que você modernize, que você traga tecnologia,
experiência nunca vai ser substituída. Nunca, nunca jamais, jamais. Jamais. A experiência humana não vai ser substituída jamais. Pela máquina nunca. Eu falo assim, ó, quando você entrega seus filhos na escola, eles passam a maior parte do tempo com os professores. Então, às vezes, a única referência que eles têm de vida, de carinho, de atenção, de cuidado, é com os professores. Exato. Os meus três alunos, os meus três meninos são apaixonados por professor. Mas como não, gente? Não tem. Tem professor. Assim, todos, são todos, tá? Absolutamente todos. É fora de série. Aqui, os nossos professores, porque eu tenho oportunidade de ir em outros lugares, mas assim, os nossos professores são. Merecem esse carinho, acho que na cidade. Bola. Merecia um espaço físico adequado para eles, sabe? Eu disponibilizaria até aula de yoga, se fosse necessário. Dança. Uhum. Eu acho que eles precisam ser tratados. O professor bem cuidado, ele rende muito mais. O rendimento profissional muito melhor. Consegue abrir. Ele produz muito melhor. Ele passa muito melhor. Vamos lá, doutora. Vamos para moradia. Moradia, vou te falar um negócio. O que tem? Que é muito bom, né? Moradia. Eu vi, por questão de desapropriar terreno, construir prédio, a gente já deu ideia aqui, já deu ideia de, o prefeito está fazendo a questão da construir casa em área institucional. Eu particularmente, eu sou contra. Eu sou contra, porque você vai tirar do bairro a oportunidade dele ter uma creche, dele ter uma praça, um posto de saúde, tudo. Você vai tirar do bairro essa possibilidade. Eu sou contra, eu não faria, né? O que a gente pode pensar para moradia em Pedregulho, já que assim, ó, a CDHU, ela tem os processos dela. Ela precisa de uma área para ser doada. Na verdade, é uma venda da casa. A pessoa não está ganhando a casa, não. Né? Ela está comprando, às vezes comprando caro, igual a gente vê com Santa Teresinha, o pessoal pagando muito caro pelas casas, pela qualidade da casa, material que é utilizado, tudo mais, né? Mas o que é que dá pra falar? Chegou o nosso brinde aí, ó. Olha lá. Olha lá, ó. Deixa eu mostrar aqui pra todo mundo que tá ao vivo. Olha lá. Chegou, ó. Lá do Santo Burgo, galera. Daqui a pouquinho a gente já vai comer aqui na live. Tá certo? Obrigado, meu povo. Então, assim, ó, o que é que dá pra melhorar? O que é que dá pra mudar? Eu moro no Santa Terezinha, tá? Eu fui uma das contempladas quando foi feito. Quando houve o critério de seleção, de inscrição até pra aquelas casas, eu enquadrei naquele critério, eu fiz, como todo mundo poderia fazer. Eu acho que foi feito junto com o prefeito, até o CDHU, junto com, né, aquela comissão. Foi no Poli aquela vez, né? Foi no Poli, mas foi feito, tá? Tinha todo um critério edital, deixava bem claro isso, que era para abranger pessoas de 1 a 10 salários mínimos. E aí você paga, de acordo, 15% da sua renda. Tem que deixar claro para as pessoas o seguinte, a CDHU, ela classifica você de 1 a 10 salários mínimos. Exatamente. Então, se você enquadra ali dentro, você está dentro. Só que aí, o percentual que você paga vai dessa moradia é 15% da sua renda. Uhum. Então, não se engane que as pessoas pagam 200. Não, pague-se muito mais. Tá? Eu pago em torno de um salário mínimo lá, tá? Pra hoje, na minha casa. Ah, tá, obrigada. Eles conhecem tão longe que eu penso. Será que é isso? E aí, eles... É feito esse critério, essa análise. Eu passei por 5 análises depois que eu fui sorteada. Eu fui uma das primeiras a ser, foi 36ª, eu acho, né? 5 análises depois de fiscalização, de tanta denúncia que tinha, que tá certa, as pessoas têm que denunciar, sim, o que acha que está errado. O fiscal da CDH hoje que... conhecia por nome, já. Já conhecia, ela já me conhecia. Eu chegava lá, eu tinha que levar, traz o papel, levava o papel, como deve ser feito, como todo mundo tem que fazer, né? E continuo morando lá. É minha única residência, pretendo morar lá. Tenho um subsídio de 12 anos, uhum. Quer dizer, depois eu tenho que voltar a pagar a parcela normal. E não é uma casa barata pela qualidade que é, igual de você falou. Nenhum. Só que foi a única opção que eu tive para poder sair do aluguel. Entendo que deveriam ser feitas outras casas populares. Sou super a favor dos prédios, tá? Uhum. Sou muito a favor. Eu acho que você economiza espaço, você consegue disponibilizar até para pessoas... E vai atender algumas pessoas, tá? Às vezes por causa da acessibilidade, por isso que aqui ou em outros lugares deixou de ser feito. Uhum. Mas eu entendo que deveria ser feito. É uma área mais barata para ser construída. Menor, tá? Espaço físico, né? Nem todo gestor tem coragem de fazer algumas desapropriações, vamos falar assim, que a gente sabe a quem pertence algumas áreas aqui na cidade. E será que seria interessante? Será que eu também teria disponibilidade? Eu sei quantas casas eu precisaria construir para atender? Eu acho que não tem esse estudo. Então, eu tenho que saber, primeira coisa, quantas moradias eu precisaria para atender Pedregulho? Eu vou tirar todo mundo do seu aluguel e vou desassistir também os proprietários de casa que vivem disso?
Então, assim, precisa ser feito um estudo, né? Qual é o meu público-alvo que eu vou atender? Ou eu vou tirar aqui? A gente tem alguns lugares que necessitariam, tá? Algumas pessoas que vivem em situação de risco. Então, eu vou atender essas pessoas? Eu acho que a primeira coisa é isso. Eu tenho um estudo concreto dessa área, da viabilidade de construção, de quantas casas eu preciso e quais locais seriam o melhor? Ou você vai construir uma casa a 2 quilômetros da cidade? Longe, difícil Como tem acesso. sido feito, né? É porque assim, Sabe? se a gente voltar no tempo um pouquinho, a Nova Pedregulho, quando ela foi lá na década de 90, era o lugar mais longe da cidade. Mais longe, e continua sendo longe, É? porque às vezes, sempre a gente está transitando, você tem que ficar dando carona, porque às vezes a pessoa está indo numa farmácia, indo no hospital, não consegue andar, então assim, tem que se ter esse carinho também para, né, para verificar tudo isso. Exato. E assim, ó, eu falo das áreas institucionais, porque se você pegar a Nova Pedregulho como exemplo, né, uma das áreas institucionais hoje vai ser a Polícia Vai Militar. ser a prisão de ferro. As outras áreas institucionais são as escolas. Uma Você escola. viu tanto que o terreno é ruim? Não, é ruim Tudo que e vai assim... construir é no Como eu buraco. tenho uma praça naquela área central, eu vou, não estou sendo contra aquela área que foi feita na avenida para caminhada, mas eu acho que faltou tentar colocar um parapeito, alguma coisa, porque as pessoas transitam, nós estamos falando uma rodovia, ali é uma vicinal. Então, assim, e se acontecer um acidente? Que não está escape de acontecer Não, já isso, aconteceu, né, várias tá? vezes. Exatamente. Então, eu precisaria ter. É a única praça que eu tenho disponível para as crianças brincarem ali? É a única área? Ou eu tenho que me deslocar aquele parque lá embaixo? Então, eu acho que faltou esse cuidado também nos bairros. É, eu falo pelo meu, no Santa Terezinha, que eu um dia andando, construí um centro comunitário numa praça, que dá a única praça que tinha lá que dava acesso ao início do Parque Furnas Bom Que Jesus. não tem mais a praça. Não tem mais a praça. Tem um centro comunitário que vai ser útil também para o nosso bairro, mas eu entendo que aquela construção poderia ser feita em um outro local, já que a gente tem tanto terreno ali vago, sabe? Eu venho sempre falando aqui na questão do orçamento participativo. Eu acho que é tão importante você ouvir quem mora no lugar, Quem mora no porque eu moro bairro? aqui, eu não sei o que você tem de necessidade lá. Não. Você não sabe o que eu tenho de... Às vezes você pode entender um pouco, passe e dar uma olhada, mas viver o dia a dia é só quem É está só no quem mora. lugar. Mesmo que não seja isso, eu acho que falta aqui reuniões de bairros, tá? Exato. Entre o secretário, ou entre outra pessoa indicada, o próprio Eu vou comer, prefeito. tá? Pode ficar à vontade. O próprio prefeito, entendeu? Deveria, ele está em alguma situação, mas eu acho que ele poderia estar lá até para poder ver. Porque às vezes eu não precisaria de uma praça, mas eu preciso apenas de uma iluminação, ou eu preciso de uma outra coisa, né? É vivenciar o dia a dia do Para pessoal. você É isso, é atender básico. esse material, né? Esse pessoal que está ali nesse bairro, esse material humano que está ali. Que fome, o que que é isso? Não, é porque o Mas pessoal o não tá cheiro vendo. tá assim, ó. Vou mostrar, agora eu tô na minha câmera aqui, o pessoal não tá vendo. Tô aqui, ó, com o lanche lá do Santo Burgo, esse é o Santo Salada. Tá? Excepcional, viu, pô? Tá perfeito. Chuchão, ó, vou guardar o meu para você aí, para você levar um pedaço para Não, não Gabriela. vai não. Mas assim, ó, Ai, ai, ai. sensacional o lanche, pessoal. Quem quiser lanche, só pedir no WhatsApp agora rapidão, 99207-1860. A entrega é rapidinho e o lanche é perfeito, viu, gente? Então, voltando a essa questão da moradia, eu sempre penso o seguinte, ó. Como se fazer um estudo para ver quem precisa? Por quê? Se você for ver, todas as áreas de construção de casa passaram por esse estudo. Sim, claro, mas agora nós temos o IBGE de volta, nós acabamos de Até ter, que isso enfim, pode né? te auxiliar, entendeu? Em todo esse direcionamento, só que nós estamos aqui em Pedregulho, eu entendo que a gente está recebendo moradores de todos os lugares, tá? Agora, principalmente plantio, as pessoas vão ficar aqui. Então, esse mapeamento tem que ser uma coisa constante. Isso você tem que fazer praticamente 6 em 6 meses aqui na cidade. E eu entendo que até pela área da saúde, pelo número de pessoas que você atende, as pessoas que são, porque você vai Já lá, tem uma você base. vai colocar meu endereço, seu telefone, você já sabe onde localizar essas pessoas, então você já tem uma estimativa, vamos falar, né, para se localizar. Como também, nós estamos enfrentando um problema numa cidade vizinha com relação à especulação imobiliária, com os E vai aluguéis, ainda tá Rifaina, complicado. e as pessoas estão vindo para cá, tá? Então, quase toda semana, você tem pessoas morando E não é aqui. só Rifaina, viu? Jericoara tá feio. Jeriquara, Eu então tô assim, vendo gente procurar casa para alugar aqui, morar aqui e trabalhar lá. exatamente, porque não tem. Então, assim, tem que ter certo cuidado, né? E qual a área eu vou desapropriar? Quantas pessoas eu vou atingir? Porque entra naquele espaço que você me perguntou do Santa Terezinha, porque eu sei que eu sou questionada, né? Quantas pessoas eu preciso atender? Eu vou abrir abertura? Se eu estou morando aqui, mesmo que
1 ano, 2 anos, eu tenho o direito de me inscrever nesse, mas aí eu vou estar desassistindo outras pessoas. Então, tem que ser uma coisa constante. E não pode ser feita a cada 10 anos. Você tem que fazer isso com um certo controle, de forma contínua. Até para isso, por exemplo, assim, ó, você chegar nessa EDGA hoje e falar assim, EDGA, esse aqui é um estudo que eu tenho aqui, ó, dos últimos 18 meses, atualizado, e aqui nesse estudo aqui eu sei quantas casas eu vou precisar para agora, para atender urgentemente quem realmente necessita, e vamos planejar mais para frente. Exatamente, é? Mas assim... Precisa fazer, né? Tem que fazer, porque as pessoas, eu acho que não têm condições, mas a pessoa que trabalha numa fábrica, eu gostaria mesmo, eu quebro a cabeça, porque eu atendo esse tipo de pessoa, né? Como que você ganha o salário que ganha e consegue pagar 700, 800 reais de aluguel? Em torno de 1.400 reais. É, um pouquinho a mais do que o salário mínimo, é bem pouquinho a mais. Então, assim... Então, aí como que você paga água, luz, comida, moradia, aluguel, no caso? Né? Você trocou o lugar. Ela precisa mais. Exatamente. Pra poder manter ela. Cleuzi falou assim, vai mandar uns produtos para sortear. Falei, Cleuzi, pode mandar, viu? Manda aí. Um beijo, Cleuzi. A gente sorteia, sim. Cleuzi é uma das mulheres mais empoderadas dessa cidade. Não tem dúvida, não. Uma guerreira. Ela é uma guerreira. Mesmo, viu? É mesmo, verdade. Para quem conhece a luta diária dela, eu sabe. Eu sei como ela é. Ela sempre questiona e ela é uma pessoa que cobra muito seus direitos. E tá correta. Tá, como todo mundo deveria fazer. Exato. Certinho. Ajudaria a balança mais, seria sabe? Diferente. Seria diferente. A gente está precisando disso aqui, né? Bom, vamos lá. A questão do emprego hoje em Pedregulho, eu acho que é o que mais... Ali, cabeça a cabeça com a saúde, eu acho que mais pega aí pro município de Pedregulho, né? Assim, ó, a gente vê muita gente que está em busca do seu primeiro emprego. Muita gente procurando o jeito de se recolocar no mercado de trabalho porque perdeu o emprego. Mas assim, é uma tarefa difícil, porque não é fácil conseguir emprego. Por outro lado, também o empresário precisa de gente cada vez mais qualificada. Mais qualificada. Então, assim, é uma sinuca de bico. Por quê? É, a pessoa precisa se qualificar, mas ela não tem oportunidade de se qualificar. O empresário precisa de uma pessoa qualificada, mas não tem quem qualifique essa pessoa. Então, fica difícil. Como que a gente ajusta essa equação para oferecer qualificação e oportunidade de emprego? Eu entendo que seria a mesma coisa como a gente vem falando, né? Você precisa capacitar, você tem que criar. O único curso que a gente tem disponível aqui, eu ainda estava ouvindo a live de umas outras pessoas, realmente é o do Sindicato Rural, que é o único que fornece, e o PESPONTO. Eu entendo que a gente não tem aqui ainda, a prefeitura deveria disponibilizar curso para café, já que nós estamos numa área que praticamente nós vivemos da exploração do café. Eu entendo que deveria se ter também, voltar os cursos com maior abrangência do SASP. Eu transferiria também esses cursos que são, não sei como está agora, né? Porque a gente não tem divulgação nenhuma quase, mas assim, para os distritos, eu qualificaria também, tá? Porque nós temos o quê? Nós estamos falando de Rifan, então muitas pessoas vão sair daqui para lá. Você pode trabalhar como uma cozinheira, você pode trabalhar num hotel, claro, nós temos hotéis, né? Eu vi ontem tinha uma postagem lá, o rapaz procurando um piscineiro para trabalhar em porque Rifan. Não tem, porque quem trabalha nessa área já está sobrecarregado. Então, assim, curso para licínio para piscina, curso para fazer maquiagem, que as pessoas procuram isso na Rifaina também. Manutenção predial. Manicure, pet shop, eu acho que tudo é válido, sabe? Você precisa investir, e mesmo nos distritos. Eu entendo que já passou da hora da gente diversificar as coisas aqui na cidade, com relação não apenas aos calçados, tá? Eu acho que a prefeitura, o poder público, vamos falar assim, senão vai falar que eu tô falando uma pessoa específica, não é isso, pelo amor de Deus. Eu acho que o poder público deveria abranger outras coisas, outras esferas também. Qual é o incentivo que eu tenho para trazer hoje uma empresa para Pedregulho? Onde é o meu distrito industrial aqui? Ah, meu, não fala nesse distrito industrial. Não, é verdade. Porque assim, se planejou a cidade para se criar um distrito industrial lá no final da Santa Luzia, né? Uhum. Aí foram lá e fizeram Nossa Senhora Aparecida dentro. Qual o acesso daquele bairro para a rodovia? Porque se eu tenho uma empresa, eu tenho que ter um acesso muito rápido para a rodovia e que as pessoas localizem. Eu não posso colocar a pessoa num GPS perdido para andar, cortar a cidade. Eu não posso fazer isso. Então, assim, qual é o meu incentivo?
Qual é? Muitas vezes, quando eu viajo, que eu gosto de passear, você vê em vários municípios, principalmente no Paraná, outdoor falando assim, ó, instale sua empresa aqui. Incentivo fiscal, locações, fale conosco. O telefone e o e-mail. Uhum. Então, assim, eu estou passando como empresário, eu vou ter curiosidade de ligar para saber o que, que é que você pode me oferecer. Eu acho que você já passou por Maringá umas 3 milhões de vezes, né? Então, ali em Maringá, você vê isso. Você vê isso, exatamente, no Paraná inteiro, tá? E aqui, eu não sei se as pessoas sabem, nós temos em Jericoara uma empresa de uma metalúrgica que faz rolamento, uma peça que vai dentro do rolamento do carro. Sabia. Lá tem. Tá? Lá tem. Lá existe isso, tá? E as pessoas que trabalham nesse local, a sua maioria vem de São Paulo, porque não tem qualificação. Será que eu não poderia também tentar trazer uma metalúrgica para cá? Será que não seria a ideia, talvez, não tirar, pelo amor de Deus, as pessoas calçadas vão ficar bravas, mas diversificar? Será que eu quero manter minha população sempre submissa a esse tipo de exploração? Mas qual é meu incentivo, sabe? Eu acho que a publicidade hoje é a alma do negócio. Então nós temos assim, pega uma faca também para ele cortar, que está muito grande o lanche. Nós temos criar incentivo nas redes sociais, entendeu? Usar as mídias sociais para essa finalidade. Mas por que, que eu me instalaria numa cidade pequena como Pedregulho? Quantos hotéis eu tenho aqui? Eu vou vir me instalar, mas quantos hotéis eu tenho aqui para poder ficar uma semana ativo? Até porque o empresário, coisas, né? O empresário, dentro do seu plano de negócio, de tudo mais, a primeira coisa que ele está visando é o desenvolvimento e crescimento da sua empresa. Exatamente. Ele não está lá para fazer caridade, vamos falar assim, caridade para prefeito nenhum, para cidade nenhuma. Então você tem que oferecer condições que ele entenda, que dentro da cabeça dele se crie a ideia, que vindo para a cidade, para essa cidade, ele vai ter condições de se desenvolver a sua empresa. Exatamente. Porque assim, fica naquele negócio assim, ó, tem uma lei em Pedregulho que paga aluguel para uma empresa que quer se instalar aqui, se ela gerar 10 empregos. Não pode ser assim, mas assim, eu tenho que fiscalizar também as empresas que eu coloco. Eu falo que um dos insucessos que teve uma fábrica aqui, ela saiu, não registrou os funcionários e deu um calote em todo mundo. Então, muitas pessoas não tiveram registro, se machucaram porque não tinha capacitação para estar lá e os aluguéis eram pagos pelo poder público. Então, assim, são coisas para se pensar. Então, assim, eu acho que precisa diversificar. Eu também voltaria o jovem aprendiz. Eu acho que o jovem aprendiz é uma ferramenta que se tem para qualificar jovens, os adolescentes. Eu falo que primeiro é educação. Vamos voltar à educação? Eu achei um pecado ter encerrado as atividades do noturno, jovem. Do ensino médio noturno aqui. Eu acho que é um crime. Eu fiquei sabendo até o dia que eu fiz o questionamento no grupo, eu até pedi desculpa depois, porque aí o doutor Leonardo, ele tinha feito um ofício para o Ministério Público e não divulgou. Eu falei, você deveria ter divulgado que você também estava correndo atrás disso. Então, ele foi uma das pessoas que correu atrás disso, tá? Para que voltasse. Então, a primeira coisa é instruir essas pessoas, os nossos jovens. Eu voltaria o programa Jovem Aprendiz. Nós tivemos um caso aqui também, que até eu sou advogada desse processo, tá? De um adolescente que sofreu uma lesão muito grave no braço. Ele teve uma perda, tá? Uhum. Do membro. E nós conseguimos uma audiência pública aqui, com a juíza do trabalho, a doutora Eliane, que cuida dessa área, não sei se vocês tinham conhecimento disso, mas veio o pessoal para tentar fazer, né, mobilizar a cidade para que as coisas começassem a acontecer. Então, assim, esse canal ficou aberto, eu iria atrás disso, tá? Então, em razão deste processo, que foi um fato ruim, ainda até expliquei para o cliente, falei, você abriu portas para que outras pessoas, talvez, pudessem passar por uma capacitação, um aprendizado, um curso, para que não sofresse o que você sofreu. É um direito estudar, né? Lembrando que o jovem aprendiz é para funções específicas, não é um trabalho, tá? É uma capacitação apenas, um aprimoramento para jovens que estejam em estágio, né, remunerado, para jovens que estejam estudando, né, os requisitos, que se enquadrem também, tá? Eu tenho visto algumas situações aqui no município que eu acho que no futuro deveriam ser revistas com a forma de contratação, tá? Principalmente das pessoas que estão fazendo isso com base em busca de uma bolsa de estudo. Tá? Trabalhando em alguns lugares, acho que deveria ser revisto, porque se eu estou cursando pedagogia, é natural que o meu estágio seja feito numa escola ou numa creche.
Se eu estou fazendo fisioterapia, é natural que eu tenha dentro daquela área, que é o que tem que acontecer, tá? E a É. gente não tem visto Para fazer isso. direito e fazer estágio no veterinário, não vai dar certo. Não bem isso, tá? Mas algumas condições são feitas Precisavam assim, ser revistas, tá? né? É, eu acho que deveria ter uma cautela, porque a gente tem que cuidar. É, você está no início do seu curso, e você trabalhar como, tá, fazer um estágio que não está na sua área, você desestimula as Mais vai pessoas a atrapalhar do que continuarem. ajudar, né? Mais do que ajudar, exatamente. Tá lá, vamos. Agora, questão de trânsito em Pedregulho. Tá ótimo, nós estamos igual a Índia aqui já, eu falo. Você está escutando aqui? Não, Paraguai. Paraguai é mais Lá é organizado. Lá é organizado. A organizada. bagunça é Se organizada. você pisar na faixa, Eles para. param. Aqui não, eles passam. Então, assim, ó, hoje, aqui, eu tirei o dia para contar. A gente teve 6 freadas bruscas aqui e teve um desentendimento entre dois motoristas que virou briga. Aqui. Aqui na esquina, virou Esse aqui briga. eu acho que é um dos cruzamentos que tem mais acidente. Aquele do Danilo ali da Macer, que a antiga Macerson Que a também pessoa era tá da virando, rádio né? agora, mas aí eles conseguiram fazer um A muro ali, não é lombofaixa. nem uma lombada, porque não tem faixa, não é lombofaixa, não tem É. faixa, é uma lombada, né? Que precisa ser sinalizada. Eu acho que eles deveriam ter uma atenção. Tanto horizontal quanto vertical, Das duas faixas. Eu acho que principalmente porque as pessoas não olham para cima, mas olham para baixo. Então você põe um pare grandão, não vai me escrever um pare com uma, né, igual estava em outros lugares, mas assim. Ou pare errado, igual fizeram aqui. Mas tudo bem. O papi, você vê o papi? Mas quase. Mas precisaria, tá? Precisa-se ter esse cuidado. A sinalização de solo, vertical, precisa ser feito. Eu faria também uma conscientização com motoristas. Eu faria. Aqui você está do lado de uma escola. Então, existem algumas situações que deveriam ser fechadas. Eu fecharia esse trânsito aqui. Porque se eu sei que o pai está tentando buscar seu filho ali, tem os ônibus que ainda vão levar essas crianças na zona rural, qual o motivo de eu tentar fazer uma ultrapassagem proibida, que eu sei que eu vou fazer, ou passar aqui correndo? E não parar nem na Então, faixa. assim, isso acontece Todo direto. dia, todo dia. É? E vem a 200 por hora. Eu lembrei de um vídeo ótimo. Quando eles colocaram a lombada na avenida, os motoristas passaram e quase todo mundo decolando, né? Voava, não Então, tinha assim, sinalização. É gente. assim, eu acho que falta um pouquinho, falta estudo, falta profissional na área do trânsito em Pedregulho. Eu sou contra a lombada na avenida. A avenida teria que ter fiscalização Mas eletrônica. você não tem a conscientização de motoristas. Exato. Então, se assim, precisaria. Voltamos à escola. Eu falo que as escolas, você poderia fazer isso na própria escola. Você leva, a gente tem provas, isso é científico, né? Que todas as crianças, elas aprendem com certa facilidade que você passa e elas conseguem levar o que precisa ser feito aos pais, aos adultos, quando elas retornam. Exato. Então, você coloca um manual e um pai, ó, a professora falou isso, tá? Tenta colocar isso dentro da escola. O seu filho vai te ensinar como dirigir na cidade, porque às vezes a gente se esquece, certo? Cinto, questões básicas. Mas isso precisaria ser feito. Com relação à risada da avenida, gente, assim, seria como se não fosse trágico, porque aquele vídeo é um meme ambulante, né? Meu Deus! Como que eu faço uma lombada e não sinalizo, né? Mas assim, Ainda mais assim, né? Pedregulho Você tá vai descendo, né? melhorar. É Vai complicado. melhorar. Isso Vai. assim, é em todas, tá? Quer um É? outro ponto que eu acho que é crítico? A rotatória do português. É. Não Um tem pare. desastre. Não existe nenhuma sinalização. Nenhuma. A rua 1 do Santa Terezinha tem tá uma lombada lá, que ela é. Não, sem brincadeira nenhuma. Ela é desse tamanhozinho, assim, só que ela é dessa Ela é dessa altura. altura, exatamente. Eu passei lá, eu quase Quem perdi que o fez carro. aquilo, meu Deus do céu? Não dá para entender. Tem norma Não, mas aqui técnica. nós temos um setor também de engenharia que Sim. deveria ficar e auxiliar. No Só que mínimo, assim, ó, não é só. Voltamos assim, ó. Vereadora, eu preciso de uma lombada. Mas será que essa lombada é viável nesse local? cabe Eu naquela fiz ali. um estudo disso? Ou eu vou fazer uma lombada para poder agradar essa pessoa? Não, não poderia. E uma lombofaixa na porta da escola. bem grande, larga, realizada na porta da escola. Um Não bom tiver exemplo aqui do que local pode ser feito, também. você pode colocar um aviso sonoro, tipo assim, aqui do lado, ou um luminoso, tá? Horário escolar. Vai ter que ser assim, não é? É. Embora não olhe para cima, hein? Mas assim, horário escolar, como se fosse um painel.
né? Pra... Cuidado, crianças na via. Seria excelente. Porque precisa, porque as crianças saem às 6h30 da tarde, eles saem com geralmente blusa, nós vamos começar o frio. Então, eles vão sair com roupa escura. Olhando para baixo? Olhando para baixo. E você já não vê, porque a nossa iluminação é muito fraca. É fraca, então você não vê. O risco de ter um atropelamento com morte é muito grande, eu acho que, né, em todas as áreas, tá? Então precisaria se verificar. Precisaria. Traz assim, um agente de. Antes tinha, a gente tinha um secretário, acho que foi extinto o cargo, né? É, a gente, tinha um secretário, mais. Deveria voltar a se estudar, tá? Ou que a polícia fizesse esse auxílio também de início, para que as coisas começassem a ser feitas, porque é complicado. Eu não sei, né? Eu não sei te falar se a GCM ela já recebeu alguma capacitação em relação a trânsito. Provavelmente deve ter recebido, deve, né? Deve ter recebido, sim. Sim. Mas que também utiliza o GCM para isso, né? Que passa isso. Que passa sim. Isso. Que é viável. Tudo é válido. Deixa eu mandar um abraço. O pessoal tá. A live tá bombando, viu? Tá, ah, é? Tá show de bola. O pessoal tá mandando boa noite aqui. A Márcia, a Elza Cícero, a Kit Cícero. Um beijo pra você, gente. A Cleuzinho, o Carlinho Bernardes falando que é lanche. Não vai ter lanche pra você, porque você é muito chato. Você vê, obrigada, viu, pela ajuda no grupo. Ele sem passa... você, o ele... grupo não você seria acredita mesmo. Que ele mora do lado aqui? E pega um ônibus aqui na frente da escola e consegue chegar atrasado todo dia para pegar o ônibus. Eu entendo ele. Tô vendo ele correndo a 200 por hora e o ônibus virando aqui todo o meu, dia. O meu dia também tinha que ser mais comprido. O dele é complicado. Às vezes ele tá perdido, tá conversando com a gente no grupo. Mas ele contribui muito para as coisas na cidade. O Carlos é de uma inteligência, de um conhecimento fantástico. Eu falo que ele é chato, mas é não, brincadeira. Não, ele é fora de série. É só para abrir, só para perturbar. Ele seria uma boa pessoa para estar na Câmara, eu acho, sabe? Também. Na Câmara, eu acho. Ele agregaria muito na Câmara. Porque assim, ele sabe questionar. Ele é questionador e conhece direito, tá? Uhum. Tá lá dentro da faculdade, né? Tem que não, tem ele é muito bom. Ele é uma excelente pessoa. Um tá bom certo. Cidadão, eu falo. Vamos partir agora para as perguntas que a gente recebeu aqui das pessoas. Primeiro é a seguinte, ó. Todos nós sabemos o seu amor pela causa animal. Adoro. Né? Como que você vê a política municipal voltada aos animais e o que, que precisa ser melhorado? Quem mandou essa pergunta aqui foi o Ademir Enfermeiro. Ah, Ademir, um beijo, tá? Ademir é meu... É o hábito carinhoso de mandar beijo para as pessoas, tá? Porque eu acho que é um afeto, tá? O óculos, né? Assim, meu Deus. Sou uma amante da causa animal, sim. Hoje eu tenho 6 cachorros em casa, já tive 11. Esse rodízio foi acontecendo, eu tenho animal de 18 anos. Dentro do possível, tenho tentado ajudar, tá? Algumas coisas já não são mais feitas, às vezes, por falta de tempo e por falta de acesso a algumas coisas. A Juliana, desde que tomou posse, vou falar o nome dela, na secretária do meio ambiente, né? Tomou posse, ela tem tentado, ela conseguiu fazer algumas melhorias, a gente tem uma certa regularidade agora com as castrações. Eu acho que isso deveria ser estendido aos distritos, tá? Deveria ser estendido aos distritos, vacinação, conscientização. Eu lembro de uma vez que eu fiz um questionamento com a Vânia, que era responsável pelo canil, e aí eu aprendi muito com a Vânia. De questionar, eu passei a virar parceira dela. A Vânia tinha um projeto de esterilização animal aqui, que ela entendia que o canil deveria ser um núcleo de esterilização popular. Então você ia lá, você pegava o cachorro na rua, você tratava e os cachorros não ficariam confinados além daqueles. Você devolveria para aquele ambiente que ele estava, tá? Mas castrado, vacinado, disponibilizaria doações, né? E que isso teria um rodízio. Então ali não ficaria confinados e você conseguiria abranger mais pessoas. Ela era totalmente adepta de que essa conscientização de posse responsável, de cuidado, de não abandono, de maus tratos, deveria ser feito na escola. A Vânia era Entendi. uma adepta, então ela tinha essa cartilha, tá? O projeto ainda está com ela, mesmo ela tendo saído, ela tem esse projeto, ela é professora até de algumas faculdades, e que isso deveria ser levado para a escola. Ela era uma das pessoas que falava que a criança leva para os pais o que os pais deveriam aprender, Porque certo? às vezes nem tiveram oportunidade para aprender. Nem tiveram oportunidade de conhecer. Eu entendo que esses cursos também e essa orientação deveria ser feita nas clínicas veterinárias, deveria ser uma cartilha ser colocada lá, para que na hora que você for vacinar seu animal, o próprio veterinário ou a pessoa que estivesse lá, ó, isso aqui é um selinho da prefeitura, uma cartilha, leva, tá? Você tem responsabilidade nesse animal, ele vai durar em torno de 12 a 10 anos, então enquanto ele tiver vida, a responsabilidade é sua, eu te oriento a castrar. Entendo que deveria haver uma parceria também, além das castrações públicas que estão sendo feitas, que são reduzidas, tá? 50, 60 por vezes,
parceria com os veterinários locais também, para que eles fizessem um preço mais acessível, uhum. a prefeitura custeasse isso, auxiliasse, porque é caro a forma de sedação, uhum. a forma que é feita, tá? Para eles também seria caro. Então, todos os veterinários seriam também. Parceiros também uhum. da prefeitura. Então, é um projeto que deveria ser feito, na minha opinião. Eu castro alguns animais de pago, tá, do meu bolso, levo, castro, trago, mas não sei, nem sempre eu consigo. Então, assim, minha média costuma ser de 2-3 por mês, tá? Então é grande, é muito que eu faço. É complicado. Não é barato. Trato de alguns, tá? Então, assim, os da minha rua, eu fiz a castração de todas as fêmeas, eu tive cuidado para que não, na região ali, uhum. para não ter problema. Mas tem a Thalita, que também é uma guerreira, que está lutando na causa, né? E deveria ser estendido também para ela algumas coisas. Até ela está recém-operada, ela não está conseguindo fazer o bazar, né? Para poder custear esse tratamento dela. E outras tantas meninas que tem aqui, que são voluntárias, anônimas, né? E que cuidam. Mas eu acho que deveria ter esse cuidado. Principalmente porque nós temos do lado do parque Fui nos Bom Jesus, e nós temos animais silvestres lá. Então, esses animais domésticos, eles vão até lá. Uhum. Então, eles podem trazer também algumas doenças. Isso pode atingir a gente. Então, tem que ter esse cuidado. Eu tenho essa verificação. Eu já fui lá ver quais são os riscos que eu poderia ter. Nós temos casos de leishmaniose aqui na cidade. Que é grave isso. Que é grave e pega humano, uhum. tá? Estreito, a gente teve um ano estreito, que teve bastante. Nós tivemos problema. Então, uhum. assim, isso precisa ser constante. Embora a Juliana tenha boa vontade, está tendo, eu acho que deveria dar esse suporte para que ela conseguisse fazer isso com uma certa tranquilidade. Porque não é fácil. Dá mais, nem suporte, nem dinheiro. Autonomia. Autonomia para a pessoa trabalhar. Para a pessoa poder trabalhar. Para a pessoa poder trabalhar. Tá? No que você. Precisa. E nos distritos, principalmente. Uhum. Ainda não vamos atingir uma cidade vizinha que você chega lá, tem 50 cachorros em cada quarteirão. Já está melhor, tá? Mas precisaria ser feito para não acontecer como acontece lá. Concordo plenamente com você. Bom, vamos lá. Próxima pergunta aqui, ó. Fala assim, ó. Você é atuante na política, já encampou várias campanhas, é uma pessoa popular, mas nunca se lançou candidato. Por quê? Eu adoro política porque a gente vive política, tá? Todo ser humano é político. Então, se eu vou questionar da rua, da saúde, eu estou fazendo política. Eu estou cobrando. Serviço público é política. Então, as pessoas... Sou a favor de ciências políticas ser oferecida na escola. Uhum. Eu acho que as pessoas deveriam conhecer seus direitos, tá? Todas as escolas deveriam ter. Eu acho que deveria ter um profissional para poder levar isso também para adolescentes, para jovens, né, e outras coisas. Infelizmente, a gente não sabe nem o sistema de governo que a gente vive. Não, tá? Mas a pessoa gosta do movimento político do também, Aue, né? Tá? Aquele movimento. Eu acho que a gente tem que ter a alternância de poderes. Aqui no município, principalmente, a gente está vindo de uma certa constância. Uhum. Nosso prefeito está fazendo um bom trabalho, e não é comum fazer isso, mas assim, está fazendo um bom trabalho, é uma pessoa jovem, é uma pessoa que tem feito, mas eu acho que tem muito mais a ser feito na cidade, e precisa ser feito. Precisamos de pessoas técnicas para poder trabalhar, acho que deveriam sim ter mulheres, não é meu interesse a política não... Você já recebeu muito convite, né? Já, mas não é meu interesse, tá? Eu gosto de ajudar pessoas... E eu gosto de ideias. Então, se você não tiver uma ideia boa, você não me convence, tá? Uhum. Não é só fazer por ser contra, não. Ganhar seu voto é difícil, então. É complicado. Mas, assim, se você for falar comigo, embora eu acabei de elogiar o prefeito atual, tá? Uhum. Tá fazendo um bom trabalho, é solícito nas coisas que a gente pede, até pelas coisas do abrigo e outras questões. Uhum. Mas eu acho que tem muito mais a ser feito, tá? Eu acho que ele tem algumas pessoas muito técnicas na sua administração, mas eu acho que mais ainda precisaria ser feito. Muito mais, tá? E eu acho que as pessoas precisariam também se conscientizar, e tem algumas pessoas em bairros específicos, que eu conheço algumas pessoas, que elas deveriam estudar a possibilidade de se lançar candidatas. Porque a gente precisa renovar algumas coisas que estão acontecendo aqui no município. Eu acho que é a hora das meninas entrarem. Eu sou plenamente a favor de renovação política toda eleição. Falta um professor na Câmara Municipal. Falta um dentista na Câmara Municipal. Estou falando profissões, mas são áreas específicas. Saúde, educação. Falta, às vezes, um assistente social lá dentro, que conhece a realidade. Que sabe o tema que ele vive. Falta uma própria pessoa do povo, porque a barganha de voto aqui é muito grande. Nós somos uma cidade política.
Isso é muito triste, porque depois eu não sei o que cobrar. É triste e é caro. E é caro. O voto é muito caro. Porque depois, se eu me vendo, eu não consigo cobrar a tinta da sarjeta da pessoa. São 4 anos caros, vendido caríssimo. Caro. E aí você vê algumas coisas que... Nós temos bons vereadores, tá? Bons vereadores, que têm feito algum trabalho, mas eu acho complicado quando a Câmara é muito parceira. Eu nunca gostei. Ah? Eu sempre acho assim, ó, que a Câmara ela devia ser... Além de fazer a sua vez de poder fiscalizar a obra do município... Que é a sua obrigação, que é a sua obrigação mínima. Mínimo mínima que o vereador é obrigação, tem que fazer fiscalizar o executivo. Eu acho que a Câmara Municipal tinha que ser mais incisiva. Em todos os aspectos. Absolutamente todos. Projeto de lei que vai para lá, fiscalização em escola, fiscalização do meio ambiente, fiscalização, tudo tinha que ser mais incisivo. Não só, vou fazer um requerimento hoje, que vai votar hoje, o prefeito tem 120 dias para responder, aí a gente vai ver o que acontece. Não. Não, a função da Câmara é fiscalizar, tá? Não é minha pretensão. E chegar até no futuro e ter, porque agora já começou uma política antecipada na cidade, né? Mas se chegar no futuro e essa pessoa quiser minha ajuda, como a gente vem conversando assim, eu gosto de fazer campanha política, tenho feito de algumas pessoas, né, há algum tempo, a gente precisa mudar essa mentalidade. Primeira coisa que eu pergunto, qual é a sua ideia para a cidade? Se você não souber me responder, fica difícil te ajudar. Dá um abraço e fica muito difícil, né? É, e aí, se dentro você perde o carinho também pela coisa, se dentro daquele espaço você vê pessoas que não são técnicas. Mas infelizmente eu já vi acontecer muito em Pedregulho. Às vezes a pessoa, ela entende do assunto, ela sabe o que ela tem que fazer, ela... Só que, não vou falar, não é a palavra se vendeu, mas ela assim, ela se... Ela cedeu, vamos falar. Ela cedeu por uma comodidade. Por uma comodidade. E isso para quem vive... Porque assim, eu não dou conta quando a pessoa fala assim para mim, assim, ó, eu não dependo de prefeitura. Você depende. Todo mundo depende. Todo dia. Hoje eu passei por uma consulta, tá? No pronto-socorro. Uhum. Então, eu uso tudo que é público. Eu faço questão de fazer. Então, eu fui extremamente bem atendida no pronto-socorro, meu PSF de referência. E eu falo, eu preciso da política. Então, como eu vou cobrar um serviço de qualidade se eu não usufruir? Então, eu não posso ter um candidato que não faz uso desse tipo de serviço. Então, eu tenho que ter uma certa cautela, né? As pessoas têm que se atentar para o ano que vem já. Eu tenho que ter um cuidado de um candidato que não frequenta o comércio local, que não sabe, que não está tendo um fortalecimento nesse comércio. Uhum. Isso deveria ser feito, uma ação urgente, tá? Fortalecimento do nosso comércio local. Eu estou vendo lojas fechando, estou vendo comerciantes reclamando. No Brasil, muitas empresas fecham antes do segundo ano. Exatamente. Teve uma pesquisa da CIF, que eu tive acesso a ela, eles fizeram Pedregulho, Jericoara, Rifânia, Cristais, Restinga, Patrocínio Paulista. Sabe qual que é a cidade que mais fecha empresa com menos de um ano? Pedregulho. No Brasil você inteiro, sabe qual que é a cidade é que dois, não cresceu aqui é um... nos últimos 50 anos? Pedregulho. Pedregulho em 1950 tinha 16 mil habitantes. Será que assim, não cresceu. Aí você regrediu. Fala assim, será que não é a hora de eu ter um olhar diferente para essa cidade? Para desenvolvimento. Não é crescimento, é desenvolvimento. Será que não é a hora de eu ter esse cuidado? Será que não é a hora de eu querer exigir uma biblioteca pública na cidade? Será que não chegou a hora de eu cobrar esse tipo de ações? Eu acompanhei os podcasts essa semana, tá? Uhum. Todos que têm acontecido. Será que não é a hora de eu reavaliar algumas situações? Sabe? Uhum. Qual é a minha biblioteca? Eu vou levar meu filho para passear na biblioteca. Onde? Okay. Eu tenho um teatro aqui? Não. Eu já tive uma situação... A casa com exatamente. Mas isso, eu acho que... Amavam ir lá, amavam. Eu tenho um ponto de acesso onde eu posso, estudante, sentar durante o dia, porque às vezes na minha casa eu tenho muito tumulto, ou eu sou professora, ou você mesmo que falou, você está fazendo curso de turismo, sua casa é um pouco agitada. Eu tenho um local para poder sentar e fazer isso, estudar? Você não tem. Você não tem aqui, tá? Você não tem. Eu fiz uso de biblioteca pública, minha vida inteira, porque eu não tinha condições de comprar livro, porque era mais fácil para sentar e estudar. Eu estudava na Unesp, lá no centro. Uhum. Então eu ia para lá, sentava, estudava, eu mesmo na faculdade. Eu não tenho isso aqui. Eu tive a oportunidade de um dia também, a gente vem para falar da política, né? De ir em Rifaine, lá estava tendo um curso de fotografia. Uhum. Tem muitas pessoas. Assim, eu tenho esse cuidado de querer oferecer para as pessoas o que às vezes, para ela é interessante.
É um político que vai fazer isso. Não, gestor. Eu vi que a fanfarra vai voltar, uhum. que nunca deveria ter encerrado as atividades, né? Que é lúdico aquilo lá. É lúdico. Mas aonde eu vou guardar esse material? Aonde essa fanfarra vai se reunir? Na rua? Então não tem mais a casa cultura. O suporte será aonde? Aonde vai ser? Então, assim, qual político vai me disponibilizar isso? Ou eu vou pegar um político que tem uma certa ideia? Eu ouvi isso com um político, tá? Uhum. Eu vou pegar aquela área central que virou pátio, mas eu vou transformar lá, a prefeitura vai continuar a sua sede lá, e eu vou que eu vi que ele não falou isso no podcast, e eu vou transformar essa... aquela área central que virou pátio, vai ser todos os setores da prefeitura, eu vou construir lá as aulas. Ele perguntou o que eu achava. Eu falei, excepcional. Excepcional. O professor precisa direcionar uma criança que está com problema, a secretaria de educação já está ali, uhum. a secretaria de saúde é só eu andar 10 passos, eu já estou dentro da secretaria de saúde. Eu preciso falar com o pessoal do serviço social, já está ali na frente. Tipo, eu preciso falar... Exatamente. Cidade é uma... Né? Exatamente. Eu ouvi isso de uma pessoa, espaço tá? Espaço físico tem. E muito. Exatamente, e a prefeitura continuar com sua gestão local. Exato. E aí você, eu vou defender minha classe, tá? Eu às vezes preciso falar com os procuradores do município, eu acho inaceitável eles trabalhar naqueles cômodos. Então, se eu vou ter como gestor o cuidado de colocar o meu órgão de fiscalização num local apropriado, com uma sala, uma recepção, uma recepcionista, um local uhum. próprio, uma certa acústica, são procuradores. Às vezes o assunto ele precisa ser privado. Eu preciso disponibilizar isso, né? Para eles também. Então, assim, o bom gestor, ele é parceiro nessas horas. Eu vou ter esse cuidado? Eu tenho essa pessoa na cidade? Eu acho que precisa rever, mas não tem interesse, tá? Pelo amor, eu gosto de ajudar a política. Ajudar a política, tá certo, eu vivo com política, não quero, não quero. A não ser que eu tenha, se existir a possibilidade, vamos formar um grupo? Vamos formar um grupo, fulano? Quem sabe no futuro, né? Uhum. Quem sabe? Pensa. Não eu, tá? Não sou eu, não. Tá, vamos formar, vamos ajudar a correr atrás. Vai que Deus fala amém, você não sabe. Não. Vamos lá, ó. Você sempre quis ser advogada. O que te motivou aí para essa carreira? E futuramente você pretende ser promotora, juíza? Ou você quer ser advogada, advogar aí por muitos anos ainda? Não, a minha pretensão sempre foi fazer o direito. No início eu quis fazer um outro concurso público, uma área específica. Uhum. Cheguei perto das outras fases, mas eu comecei a advogar e eu apaixonei pelo direito mesmo. A advocacia é minha paixão, é o que eu vivo, eu respiro a advocacia todo momento. Trabalho desde 2002. Trabalho em várias áreas, eu tenho alguns parceiros que me auxiliam nisso, doutora Fabiana, se estiver me assistindo, um beijo. Uhum. Doutor Matheus Tanaka, que é um parceiro, tem uma outra pessoa que me dá assessoria jurídica também, no momento, né, em razão do volume, dos processos e orientação mesmo, então eu fico o tempo inteiro estudando, muitas vezes que eu estou. E aí eu sou advogada por paixão, o advogado é indispensável para a administração da justiça. Advocacia, tá? Por amor. Por amor. Então, assim, eu pretendo continuar. Tô de boa. Enquanto Deus me permitir. Tá lá. 100 anos tá lá no forno. Não vou 100 anos, não, viu? Eu acho que depois de hoje, na hora que você soltou que ia ter o podcast, já deu que eu zebra, acho. Já deu zebra. Deu zebra. Mas assim, falando isso, a gente tinha que mandar um alô especial pra essa pessoa, fica né? Vontade, olha, olha lá na câmera e manda. Eu sei quem é você, tá? Muito obrigada pela sua força. Você sabe o que é isso? É sinal que tá incomodando. Eu falei assim, foi primordial pro meu dia de hoje. Assim, que carinho. Muito obrigada, tá? Um beijo de luz pra você que você tá precisando. Que pessoa, é sinal que tá incomodando. Que quando você incomoda os poderosos, se acham, porque na verdade não são poderosos, porcaria nenhuma. Não é nada. Se acham assim, poderosos, não fique incomodado, não, porque eu não tenho pretensão nenhuma. Fique em paz, tá? E eu sei quem é você. Depois eu vou divulgar quem é você. Recado dado. Dado. Bom, vamos lá. Você faz parte da diretoria da Casa da Criança, né? Tá. Como é que é esse trabalho? A Casa da Criança, eu... O Espaço Acolhedor. O Espaço Acolhedor, são os dois? Uhum. São dois, é uma coisa só. Fui chamada, está ajudando, ainda te procurei no começo, quando a gente foi, né? Eu falei, pô. Porque precisava auxiliar para que não se encerrasse aquelas atividades em razão de alguns problemas que já foram resolvidos, algumas situações. E fui atrás da pessoa que... Eu acho que era o principal, que é o coração daquela casa da criança, que é o Sotoninho,
Uhum. Que eu acho que a cidade deve muito para ele, que ele é um educador, ele é uma pessoa que disponibilizou aquela área total, pertencia à família dele. Então, eles fizeram essa doação em vida para a cidade, tá? Que não sei se as pessoas sabem. Uhum. A Casa da Criança, ela é uma associação sem fins lucrativos, então aquilo pertence à cidade. Se um dia aquilo se desfazer, aquilo vai ser retornado, vai ser diluído para dívidas e vai ser devolvido para o município, tá? É um pecado isso acontecer, então eu espero que sempre tenha outras diretorias que estejam à frente. Nós somos em... O presidente da nossa instituição hoje é o Wagner Nascimento, é o Vaguinho. Tá? Tá fazendo um papel brilhante lá. É um ser humano espetacular. Eu tô como tesoureira. E voltando um pouquinho, por favor, eu sou Toninho, a gente tentou trazer aquela credibilidade para a Casa da Criança. São 118 crianças que estão lá em área escolar, entre berçário e maternidade. Um abraço para as meninas. Sem elas, aquela instituição não seria o que é. Nós temos funcionárias que são fora do sério, que são fantásticas. Ali dentro é feito um trabalho com amor, com carinho, com muita dedicação, que as pessoas possam ter esse cuidado com aquelas meninas, tanto as que já deixaram, mas as que estão lá ainda. Uhum. O espaço acolhedor igualmente. E nessa situação nós conseguimos erguer o lugar. Assumimos muitas dívidas, nós entramos com um déficit de 300 mil reais, mais ou menos, zeramos isso praticamente, fazemos ações sociais o tempo inteiro, integralmente, só que assim, para a Casa da Criança isso pode ainda ser feito, que é uma área educacional. Para o espaço de acolhimento isso não pode ser feito. Nós não temos nenhum doador, ou anônimo, ou que seja identificado, tá? Nós temos uma única pessoa que faz 30 anos que doa para a Casa da Criança. Essa pessoa é o único doador, que ele é nominal, tá? Ele continua mantendo as doações e as ajudas que é feito. Então, é a única pessoa que doa para o espaço de acolhimento e Casa da Criança. Que lá não pode ser feito nenhum tipo de promoção, até por causa da complexidade do serviço. Então, no geral, são 28 funcionários que tem lá, Casa da Criança, hoje. E é muita gente. 14 pessoas na creche, 10 formais no abrigo, que é o espaço, e 4 informais. Nós temos um total 8 crianças hoje em situação de acolhimento. São crianças que são... A gente presta um auxílio nesses cuidados, que são crianças que estão resguardadas pelo judiciário, foram feitos os acolhimentos em situação de risco, que estavam em situação de risco. E logo elas ou vão ser, algumas, se for o caso, serão adotadas ou serão devolvidas para o seu seio familiar, né, sua família. Enquanto isso, elas ficam lá, então a gente tem que promover todo tipo de cuidado, alimentação, vestuário, cuidado médico, odontológico, psicológico, totalmente isso é feito pelo abrigo. A Casa da Criança, a gente presta educação, nós somos uma creche que presta todas as refeições diárias, as crianças conseguem fazer isso lá, as refeições são feitas todas dentro da nossa cozinha, inclusive nós somos muito elogiados quando nós tivemos uma fiscalização do Tribunal de Contas, que ele entrou, ele assustou em razão da higiene, do cuidado, do que estava sendo fornecido para as crianças, tá? E o abrigo é a mesma coisa. Tem suas intercorrências, porque são crianças que precisam ser lapidadas, que precisam ser cuidadas, que as pessoas entendessem isso. Claro, eles precisam de ajuda, então que as pessoas tenham esse carinho também com aquelas crianças. Não é um local aberto ao público, isso não é de acesso, né? Uhum. Até porque a lei veda isso, pelo sigilo, tá? Elas têm que ser resguardadas. Mas vocês podem ter certeza que o trabalho que a gente faz lá é de extrema importância e de extremo carinho. Foi uma das coisas que mais dignificou minha vida. Eu falo que mudou totalmente minha forma de pensar, de agir. Às vezes Deus põe as oportunidades para a gente melhorar, né? Mas é uma coisa transitória, tá? Nós não vamos ficar lá eterno, provavelmente vai ter uma eleição agora. Mas você pode ter certeza que o que foi dado como missão para vocês. E aí cumpriram. a gente cumpriu, acho que é isso, a gente conseguiu fazer e devolver para a cidade para que as pessoas cuidem. Eu espero que isso no futuro aconteça também com a Santa Casa, tá, gente? Que lá também é uma instituição que pertence à população. Então, que as pessoas tenham um certo carinho, que seja aberta a possibilidade das pessoas se associarem lá. Eu já tentei, não deixaram. Que isso seja permitido no futuro, para as pessoas ajudarem. Eu falo, quanto mais pessoas estiverem à frente, mais visibilidade eu dou para a necessidade do local e mais eu consigo ter credibilidade para fazer as coisas. A Santa Casa está precisando disso também. Então, eu espero que as pessoas também tenham esse cuidado no futuro para que isso seja feito lá. Que pertence à cidade. É nosso, né? É nosso. É patrimônio nosso. É nosso. Tá certo. A última pergunta que a gente recebeu aqui, a pessoa falou assim pra mim, assim, ó, vocês falaram de
Tudo quanto é assunto. Em todas as lives. Todos. Ah, tá. Todas as lives. Vocês não falaram de meio ambiente. Vocês não vivem no meio ambiente? Nossa, nós respiramos meio ambiente nessa cidade, gente. Então, nós estamos dentro do o menor parque ecológico nacional com a maior diversidade de carnívoros. Então, assim, nós temos no uma joia na cidade. No centro da cidade. Da minha casa a uma cachoeira do parque, eu tenho 10 minutos. Eu tenho acesso ao parque, qualquer um tem acesso ao parque, quase ninguém conhece. A qualquer momento, basta agendar, porque eles fazem questão gratuito de fazer o monitoramento, de acompanhar, de te ajudar, de te auxiliar nesse passeio. Eu recebi um casal de turistas esse final de semana, no domingo, eles são de Santo André. Aí viram lá umas postagens, tanto do site da prefeitura voltado ao turismo, quanto do meu site, do meu Instagram, e vieram conhecer Pedregulho, alugaram um carro em São Paulo, vieram ficar no hotel aqui. E ele falou assim pra mim, assim, falou, cara, vocês têm um parque estadual no centro da cidade. Como que vocês têm isso aqui não é explorado. E não é explorado o potencial turístico, da cidade, econômico, tá? Educacional que você poderia ter no parque, tudo isso. Como que vocês têm essa capacidade de não aproveitar as coisas assim? Como? Eu não conseguia explicar pra ele. Vamos lá. Sem você ter uma formação técnica, eu acho que fica muito difícil as pessoas estarem à frente de algumas pastas sem ter claro. Isso e esse cuidado, tá? Uhum. É, na época que eu fiz a campanha de uma pessoa aqui, a gente conseguiu, a tendência era tornar Pedregulho como um circuito de ciclistas, como já é, tá? Já é. A gente recebeu muito. Mas a gente tinha mapeado toda a zona rural para que nenhum ciclista trafegasse pela rodovia ou por nenhum tipo de asfalto. Uhum. Então nós tínhamos isso, tá? Para ser feito. Dentro disso, a intenção era desenvolver aquelas famílias, aquela economia familiar, se vender seu doce, você vender seu queijo, seu pano de prato, em alguns acessos, tá? Fortalecer, às vezes, aquele hotel rural, aquela, né, que nós temos fazendas aqui que são maravilhosas e poderiam ser exploradas como nessa área rural. Deixa eu só mandar um abraço para uma pessoa, que é a Rosângela. A Rosângela é dona da Fazenda Paraty. Ela mora hoje em Serrana. Uhum. A Fazenda Paraty é linda. Casarão, Peroba cuidado, Rosa, tudo. Gente. É pertinho da Peroba Rosa e tudo mais. E ela sempre falou assim, Leandro, eu tinha muita vontade de fazer alguma coisa lá na Fazenda, mas eu não tenho conhecimento. Uma hospedaria, eu não tive, né? Suporte, eu não sei. Eu tenho então, local, eu tenho estrutura, só que eu não tenho conhecimento para colocar isso em prática. Eu precisava desse suporte. Então, eu faria hospedarias, então o que eu tinha te falado, a gente tinha feito esse mapeamento para ciclistas, porque é o que a gente tem. Nós temos em torno aqui, para o final de semana, de 300 pessoas ao dia circulando a cidade de bicicleta. Uhum. Então, assim, e não são qualquer pessoas, tá? Eu tenho só poder aquisitivo, exato, que pode trazer um benefício para a cidade. É assim, nós temos bicicletas que são em valores, né? E que essas pessoas têm um cuidado, e elas falam. Nós temos um ponto de referência, tanto que é o Empório, Aroeira, que é divino, é a vista daquele lugar, que eu imagino que daqui um dia eles vão fazer essas hospedarias. Eu já falei lá, pro Davi, tá? Fazer uma pousada, mas o Davi não me escuta. Eu já falei. E nós temos também, dentro do café, nós temos a lanchonete do Sandro Zero. Uhum. Eu não sei se vocês conhecem. Então, é muito comum a gente trafegar e ir lá, porque ele faz um dos melhores omeletes que essa região já teve, tá? Serve o seu café, ele faz venda lá. Uhum. Então, assim, é um ponto de apoio que todo mundo se serve. Geralmente, você para lá, tem 70 pessoas. Assim. E ninguém sabe disso. Então, se eu tenho que explorar o que eu tenho na minha cidade, será que isso não estaria gerando emprego? Ah. Será que diretamente eu não estaria trazendo, às vezes, alguma melhoria? Eu posso ter um ciclista que vai sofrer um acidente, vai precisar de um cuidado médico? Será que ele não vai ter o interesse em investir na Santa Casa? Ou ser um doador efetivo? Será que eu não teria uma possibilidade de ter as hospedarias aqui? Eu não posso fazer um torneio que viriam outras pessoas e aí eu vou fortalecer meu comércio local. Nesses eventos eu oriento, que aí é um conjunto, né? Uhum. Aí é a prefeitura que tem que cuidar. Mas eu oriento para que esse comércio fique aberto à noite, os bares abertos, lojas, para dar esse suporte. Isso não é interessante? É demais. Será que não é? Será que eu não renderia? Será que não me renderia retorno? Para quem não sabe, se o turismo fosse classificado como uma economia, seria a terceira maior do mundo. Só perder para a China e os Estados Unidos. Em números de faturamento no turismo anualmente, só perderia para a China e os Estados Unidos. Né? Então, se você for falar da região hoje, a única cidade não vamos falar grande porte, de médio porte, que não emite, é Pedregulho. Ifaina é, Igarapava é, Ituverava é, Patrocínio Paulista é. Pedregulho ficou de fora. Então nós já perdemos essa grande oportunidade. Será, né?
Já perdemos essa gigantesca oportunidade de não ser MIT, né? Então, se você desenvolve o que você já tem, o investimento é menor. É menor. Você não precisa pôr tanto dinheiro, tanto investimento, para desenvolver o que você já tem. Não vai começar nada do zero. Então, a gente já tem o Emporeroeira, que recebe o que recebe. A gente já tem o Santo, que recebe o que recebe. Peroba Rosa. O Luciano, do Coco. Todo mundo vem, todo gente, mundo aqui. Isso é, você entendeu? Ele faz a melhor garapa. Não tem igual. Melhor garapa não tem igual. Que tem. Não... E barato o produto. Exato. Dele. Será que não é interessante? É muito. Será que não me... Não seria vaidade, aliás, eu não deveria deixar a vaidade de lado, às vezes, e tentar ficar à sombra de faina e pegar aqueles turistas que vão para lá, e lá é tão caro para se hospedar, para ficar, para almoçar. Eu não deveria trazer isso para cá? Será claro. Que eu não teria ter um atrativo? Não seria interessante fazer isso? Eu acho que a vaidade do gestor público, não estou falando do prefeito, não do gestor é isso, público tá? No contexto é geral. A vaidade do gestor público, quando ela está acima do interesse público, ela só faz mal para o município. Eu vou te olha como que a gente já perdeu tanta oportunidade dessa cidade desenvolver turisticamente. Eu vou te falar um episódio que nós tivemos, quando a gente foi viajar para fora do país, a gente teve essa oportunidade no Chile. Fui ver a neve, conhecer a neve. E eu mostrei a foto da cachoeira do Parque Furnas Bom Jesus. Eles não acreditavam que isso tinha aqui dentro da cidade. Não, não, é perto. Aí você fala, não, é perto. É não. 3 minutos. É dez... Não, não, é verdade. É ver... Eu assim, fui. É verdade. Eu fui uma das pessoas que participou da medição técnica. A gente estava em 17 pessoas. Eu fui um dos convidados para participar da medição técnica da Cascata Grande. Existe um documento feito por 12 técnicos, né, de geógrafo, geólogo, técnico em turismo, gestor de turismo. E está protocolado na Secretaria de Meio Ambiente lá em São Paulo. A gente fez tudo por nossa conta, tudo do nosso bolso. E assim, olha o potencial que você tem de ter a maior cachoeira em queda livre dentro da cidade, que ela é dentro da cidade, e não é explorado comercialmente. Não é explorado, de forma alguma. Então, eu falo assim, ó, precisaria ter esse cuidado com o meio ambiente. Precisaria. É porque está casado, porque, meio ambiente com turismo, ele é só casado. Só que aí eu vou te dar uma outra informação que me assusta. Nós não temos uma cidade arborizada. Não. Eu estou do lado do e tá parque, piorando, viu? Mas eu não tenho uma cidade arborizada. Está piorando. Não é incoerente? Então, assim... Você vê os bairros em Pedregulho, está piorando. A gente corta a árvore e não replanta. Não arboriza. Não, de forma alguma. Todos os bairros estão precisando de arborização. Eu falo que às vezes é muito triste você olhar. A gente só vê o IP florido, com flores na praça. Aliás, só vê flor quando o IP está florido, lá na Praça da Matriz, né? Antigamente lá era um celeiro rosa. De flores. Rosas. Rosas e rosas. Rosas de todas sustento. As cores. Então eu falo assim, isso precisaria, sabe? Esse cuidado tem que se ter com a cidade. O William House também é um amante, né? Um abraço, hein, William? Eu gosto mais de você, sabe disso. Manda mensagem. Do meio ambiente. Ele é um amante da natureza. E ele tentou ele fazer isso quando ele esteve à frente da pasta. Então, assim, precisaria... Nós temos pessoas que... Primeiro, você tem que gostar da área. Sem gostar, você não vai conseguir não vai desenvolver nada. Mas eu tenho que ter humildade, às vezes, de chegar na pessoa e falar assim... Vamos me auxiliar? Que projeto você acha que eu poderia fazer nisso? Vamos fazer isso? Você acha que é legal? Você acha que se a gente fizesse esse torneio, a gente conseguiria? Então, assim, se eu fizesse um movimento para trazer as pessoas para conhecer um mutirão na região, para mim, será que daria certo? Uma feira. Será que eu conseguiria fazer isso? Você não me ajudaria, Leandro? Você não me ajudaria, William? As pessoas não têm isso aqui. Igarapava vai lançar a Feira Agropecuária de Igarapava. A Rosana Branquinha agora é secretária de desenvolvimento lá e ela vai criar a feira de agropecuária, mas não uma feira que ela vai ter show, que vai ter rodeio, nada disso. É uma feira que ela vai ter o dia do agricultor. Uhum. O agricultor vai lá, vai participar, vai ter treinamento para ele, vai ter alimentação pro agricultor. E o agricultor, da agricultura familiar até o grande produtor. Eu não poderia fazer isso aqui com relação ao café? Nossa! Eu não poderia fazer, às vezes, para até motivar, eu não poderia fazer uma feira do café com shows, com tudo, e mostrar o que eu tenho na minha cidade? O produto. Será que eu não poderia fazer isso? Será que isso não é deveria. Interessante? Deveria. Sim, eu não entendo, né? E eu que não sou política, hein, gente? Pelo amor de Deus. Então, todo final de semana. Feira do produtor, sim. Eu sinto uma dor tão grande. Porque assim, ó, muita gente fala assim, ó, é o agro que alimenta. Não, sabe como que alimenta o Brasil? Agricultura familiar. Agricultura familiar. Não é o grande produtor. Não posso produtor. Falar que vocês vão falar que nós estamos fazendo política. Não, eu não estou nem aí. Quem quiser achar ruim, falar que... Mas assim, o grande produtor rural não é ele que coloca alimento na sua mesa. Quem coloca alimento na sua Exatamente. Mesa é a agricultura familiar no Brasil.
As pessoas acham assim, que aquele cara que tem lá 2 mil, 5 mil hectares de soja, que ele está colocando. Não, não está colocando. E eu falo assim: nós estamos na terra do melhor café, nós estamos na terra que deveria ser totalmente explorada para o turismo. Pedregulho poderia ser voltado unicamente para o turismo. Uhum, a gente poderia ter ganhado muito dinheiro com isso já há muito tempo, poderia se ganhar muito mais, desenvolver, ter dinheiro em caixa para capacitar pessoas, para cuidar do povo da cidade. Isso não é feito. E talvez isso não vai ser feito tão logo, né? Porque as coisas, as ações são a longo prazo. Só que eu preciso pelo menos começar. Pior que eu tô ficando velho, cabeça branca, não tô vendo futuro nisso. Não, nós vamos ter sim. Nós temos que acreditar que as Deus coisas quiser, vão melhorar. Se Deus quiser. E elas vão melhorar. Não, eu queria te agradecer imensamente por você ter participado. Eu segurei um pouquinho, agora eu vou ser sincero. Ai, por quê? Eu fiz aquela enquete no Facebook, uhum, né? E duas pessoas foram pedidas assim pra passar na frente. Você, uhum, e o Ademir. Ah, tá, passa na frente, gente, como é que eu vou passar na frente? Se eu mas eu enquete, adorei a listagem das seguir, pessoas que vão vir aqui, gente. Você viu? Eu acho que deveria ter muito mais gente pra estar aqui, que é muito bom. A gente tá com a agenda agora, dia 12, ainda não confirmou, mas eu ainda preciso confirmar com ele. Zezinho do Galego, dia 16, Nelsinho Zipzap, dia 18, Marcos Passarim lá de Rifânia, tá assistindo a gente aqui, acabou e entrou aqui. Marcos, um abraço. Um político questionador e fiscalizador, gente. Aquele é. Ele consegue achar pelo em ovo naquela Rifânia. Eu nunca vi isso. Então nós estamos indo. Nelsinho Zipzap, nossa voz ativa da cidade. Se não fosse aquela rádio nessa cidade ao longo do tempo. Pelo amor de Deus. Eu falo assim, ó, Pedregulho teria muito mais prejuízo. Muito mais. O Nelsinho, é um parceiro da, uhum, população. Porque a população reconhece sempre isso. Sempre. Eu sou fã dele. Eu, né, sou. A gente vai ter também aqui, ó, João Moreno, que vai falar do voluntariado da Santa Casa. Faz um trabalho social excepcional na Santa Casa, gente. Que carinho que ele tem naquele atendimento com as pessoas. Que olhar diferente que ele está fazendo. Deixou a Santa Casa mais leve. Mais humana. Eu acho que aquelas críticas, até muitas reclamações são filtradas pelo aquele atendimento não que ele faz. Não sai mais para fora por conta disso. Eu concordo com você. Excelente. Uhum. Então a gente vai ter o Dr. Everton, que é juiz em Franca. Excelente. Ele é juiz criminal em Franca. A gente muito vai fazer humano. Uma live com ele. Eliana Cícero também a gente vai Eliana entrevistar. Eliana é uma pessoa que... Eu falo assim, ó, ela conseguiu a frente. Além de ser minha amiga pessoal, tá? Mas é uma pessoa que eu sempre quero defender nessa vida. Desde a última uma situação que teve, que ela fez um questionamento até no grupo a qual eu sou administradora, que é a Casa de Leis, uhum, e que foi uma informação totalmente válida que ela fez, né? Ela foi convocada para prestar esclarecimento na Câmara. Eu achei de uma... Porque eu falo assim, ela contribuiu tanto para a saúde da cidade. Demais, ela demais. Ajudou tanto. Ela, assim, foi um diferencial. A única área... Na época do Zezinho, que não tinha reclamação e que não foi a área da saúde que a Eliana que ela, lá, que ela estava lá. Eu concordo com você. Eu falo assim. É um pecado. É um pecado. É um pecado. Mas, enfim, que outras pessoas também vêm. Vou fazer aqui um parênteses, tá? Tenho uma admiração muito especial pelo Matheus, pelo Daniel. São pessoas, uhum, altamente qualificadas. O Daniel é de um conhecimento científico e técnico que poucas pessoas têm, como também o Matheus. O Matheus, eu tive a oportunidade de precisar, até me confidenciar com ele um assunto pessoal. Ele foi, assim, uma extensão de uma amizade que eu não, poucas pessoas fizeram aquilo. É uma pessoa que deveria, sim, estar à frente da saúde também. Então, nesse ponto, o prefeito acertou muito, tá? Tem suas falhas, porque eu acho que um funcionário sem autonomia, ele não consegue fazer muita Às coisa. Às vezes ele quer, tá? Não pode. Como também ele deveria estar aliado a outros setores, os setores deveriam estar todos juntos, mas... Falando a mesma língua, né? Falando a mesma língua, mas dentro do possível faz, como os outros também. É isso aí. Se eu esquecer de alguém, perdão, tá? Mas obrigada pela oportunidade. A gente vai ter o Dr. Leonardo também, viu? Dr. Leonardo, ele tá assim, não sei se eu vou, se eu não vou, ele vai. Ele tem ações que ele fez na Câmara que são diferenciadas. Ele fez o retorno do ensino médio, deve ser a ele, tá? E outras funções também. E é bom ele estar aqui para explicar algumas coisas. Gosta de brigar comigo nas audiências, tá? Ele gosta de brigar, mas ele só fala alta. Fala alta, ele gosta de falar alta. Não é aquele cavalheiro como o doutor Eduardo, mas ele é, né? Aquele é a pessoa técnica, porque o Eduardo é um técnico, mas tudo bem. Pessoal, vou pedir para a Cleusa mandou chamar o Xuxão. Vou chamar o Xuxão. Vou chamar ele para lá. O Xuxão é uma pessoa, voltando a falar dele, assim, que eu falo, além de ser questionador, ele tem excelentes ideias. E ele é uma pessoa que encampa, porque ele vive disso, aquela questão do som automotivo. Uhum.
E eles fizeram um compromisso que teria essa área aqui para eles, para os jovens desfrutarem. Uhum. Isso não foi feito. Não tem. O Xuxão deveria sim estar aqui, tá? Uhum. Porque eu acho que junto com ele vem, no mínimo, umas 800 meninos aqui. E Pedregulho é uma população jovem. Tá e certo. É bom que a gente precisa movimentar a cidade. Tá. Pessoal, vou agradecer vocês por estar com a gente aqui. Ó, 1h31 Nossa, nós falamos demais, gente. Falando, que é isso? Uma live sensacional. A gente manteve a nossa audiência a live toda, sem cair. Foi show de bola. Obrigado por todo mundo que comentou aqui. Obrigado ao Paul do Santo Burger. Excepcional o lanche, Paul. Tá show de bola. Aqui, ó, já tá mordido aqui. Vou comer aqui, o meu depois, daqui a pouco eu vou terminar. O da Elisângela vai comer também. Quem quiser um lanche aí agora, já pede lá, já chama aí no WhatsApp do Paul, que ele vai, na hora, entregar rapidinho. Ó, é 99207-1860. Agradecer ao pessoal do RR Multimarcas, o Paçoca, que tá aqui com a gente, que é nosso parceiro também. Melhores carros, a equipe de vendedor sensacional. As melhores condições para você poder financiar seu carro. Tá certo? Gente, obrigado. Eu fico agradecido demais. Obrigado, Elisângela. Imagina, eu que agradeço. Obrigada pela oportunidade. Obrigada a todo mundo que esteve com a gente aqui. Citei alguns nomes. Perdão pelos aqueles nomes que não foram citados. Às vezes ficou alguma coisa para... Mas meu escritório está sempre aberto. Quem me conhece sabe. Pode ir lá. Vai tomar um café comigo. Vai conversar. Eu quase não gosto de falar. Vai lá para... Trocar uma ideia comigo. Ixi, ó, de tudo, né? Adoro conversar. Hoje ainda teve comigo o doutor Eduardo Saad, uma pessoa que eu gosto demais. Tem umas ideias muito boas. Fiquei. Demir, então, tadinha. Eduardo, eu e o Ademir. Se o Ademir me ligar, falar boa noite, meia hora, 40 minutos. Pessoal, obrigadão, viu? Fica obrigada, todo mundo viu? Com Deus. E até a próxima, até semana que vem.